tudo bom, pessoal? De tu, meu nome é Rodrigo, da Coquetelaria William. Tô aqui hoje pra gravar mais um videozinho pra vocês de algumas peças aqui que eu fiz, tá, pessoal? Espero que gostem aí. Pessoal, essa daqui é uma peça bem padrão aí que eu faço, faca de churrasco, 4,5 de largura, 27 cm de lâmina, o dorso mosqueado, sangradeira na ponta, bolinha esculpida na lima, cabo em pau Brasil e guajuvira aqui no meio. Ficou bem bacana, bem diferente o cabo. Um pomo em latão, uma palquinha na ponta aqui, tá, pessoal? A outra peça bem diferente agora. Essa faca aqui, bem grandona, bem parecido com uma espada até. Eu conversei bastante com o cliente, a gente chegou na conclusão de fazer um cabo ali para pegada com as duas mãos, pelo fato de ela ser uma peça bem pesada. É uma faca que ela ficou pesando 2,4 kg, tá? É uma recurva, o dorso mosqueado, um falso fio no dorso aqui, tá, pessoal? Não tem fio aqui, até pelo fato de não ter necessidade de ter fio aqui. Ele pediu para mim fazer uma gravação aqui. Esse cliente já fez algumas encomendas comigo, ele pediu para mim colocando o nome dele na lista, então ele tá, se eu não me engano, até tem mais algumas encomendas dele para serem feitas ainda. Guardem S em alumínio, cabo em chifre de cervo. Como eu não tinha um cabo tão grandão, eu coloquei um enxerto no meio aqui em chifre bovino escuro, pareceu uma mescla no meio aqui e uma cor um pouco mais clara. Uma faca bem gigante mesmo, bem pesadona. Eu até fiz um videozinho dela, usando ela na, cortando uns galhos, algumas coisas assim. Tá lá no meu Instagram, quem quiser dar uma olhadinha lá, tá, pessoal? Forte abraço a todos.